Não gosto de dormir sozinha. Tenho medo do escuro. E até conseguir adormecer, fico aborrecida. Por isso, hoje, disse à mamãe e ao papá que quero um animal para dormir comigo no quarto. Diz isso todos os dias? Sim, mas hoje finalmente concordaram. Não sabia que animal escolher. Por isso, decidi ir à procura de um. Andei... E andei... E andei muito. E fiquei muito cansada, quando de repente, ouvi um mugido. Vi uma cauda malhada. O que poderá ser? Deve ter sido um animal. Um animal branco com manchas, que come erva e faz mu. É uma vaca. É isso, Maria. Olá, vaca. Queres vir dormir para a minha casa? A vaca pensou por momentos e respondeu mu. O que achavas que ela ia dizer? Miau? Viva! Encontrei um animal! Anda, vaca, vamos para casa. Íamos a caminho de casa, quando de repente ouvimos um piu-piu. Olhei para cima e vi umas asas e um bico. O que poderá ser? Com cauda e bico, deve ser... um pássaro! Que lindo pássaro! Talvez também possa vir comigo. Oh-oh! O pássaro é pequeno e a cama tão grande. Há muito espaço para um pássaro também. Anda, pássaro. Podes vir comigo para casa e ficar lá. Continuamos a ir para casa, a vaca, o pássaro e eu. E de repente, junto ao lago, ouvimos um crack e vimos algo verde saltar. O que poderá ser? Algo que vai dormir em tua casa? Uma rã! Adoro rãs! Querida rã, queres vir morar comigo? Já não é uma cama, é um jardim zoológico. A rã estava muito feliz e juntou-se a nós. Continuámos a andar. A vaca, o pássaro, a rã e eu. Quando estávamos quase a chegar, de repente... Oh-oh! Atrás da árvore, vi alguma coisa grande, verde e com cauda. O que poderá ser? Não ligues! Vamos ir para casa! Uau! É um dinossauro! Nem acredito! O que estás a fazer aqui, dinossauro? Estou a esconder-me, disse-me. Vai escurecer e eu tenho medo do escuro. Ele não te faz lembrar alguém. Querido dinossauro, podes vir morar connosco? Vai ser um pouco apertado, mas nós arranjamo-nos. Boa noite. Boa noite. Baby tea.